aqueles que amam caminham juntos, até mesmo em ambientes diferentes. Aqueles que amam não vê trabalho em levar seus filhos pequenos aonde quer que vão, principalmente aos campos, ou às escolas da caridade, ou às escolas da religiosidade, até mesmo a casa que ora vos abriga. O amor agrega todos os valores ético-morais na vida de cada um e faz com que o desenvolvimento se torne muito mais seguro, firmados na verdade que esse amor consegue criar, sustentando o vínculo e os propósitos para que cada um dos seres jamais se sintam agredidos ou cobrados diante da obra que está em suas mãos para fazer. O amor não é apenas estender as mãos e doar os fluidos, mas doar de si mesmo, daquilo que recompõe-se pela retribuição do mesmo amor com que o esforço os fazem caminhar por léguas, quilômetros, milhas, onde a viagem hipersônica sonhada é a viagem pela qual os espíritos percorrem todos os lugares deste planeta para que, por amor, possam auxiliar um único ser que, em uma prece, mesmo debaixo de escombros, consigam esconder a sua dor pelo alívio que o amor consegue fazer com que a expansão energética retire o peso de terras, de escombros que os tenham soterrados para que os mesmos em vida sejam ali traduzidos pelo amor o socorro daqueles que se desdobram e não veem sacrifício em pensar nos seus irmãos, daqueles que, ao verem as tragédias humanas, não veem motivos de alegrias em suas vidas, em solidariedade àqueles que estão chorando em desespero por ainda não encontrarem nem os corpos daqueles que estão soterrados em lama e escombros pelo planeta, precisando apenas do conforto e a solidariedade daqueles que realmente sabem o que é o amor. Tudo ao contrário disso é a falta do amor daqueles que se isentam e sequer um minuto de silêncio fizeram em respeito a esses seres que só não foram abandonados por estes socorristas encarnados e desencarnados que recolhem esses seres que vagueiam buscando entender o final de sua vida como se deu. E ao se depararem com irmãos que transcendem amor no olhar, de braços abertos, prontos para abraçar, atentos aos mínimos detalhes para que o conforto seja dado a quem precisa. O mal está no ar pela ausência do amor de onde eles deveriam propagar. O mal faz com que essas epidemias colocam medo no ser pela ausência de amor daqueles que se isentam em socorrê-los pela verdade, misturando os interesses pessoais as necessidades dos aflitos.
A falta do amor faz criticar, faz abandonar, faz cegar aqueles que assim se tornarão, diante dos ciclos que suas vidas terão, pela negligência de amar e ajudar seus irmãos. O mal se propaga na velocidade em que o bem também trafega. A proporção é a fonte da origem pela qual é exalado todas essas vibrações. O amor supera e muito o auxílio aos irmãos. O desamor assusta aqueles que ainda não descobriram que o amor é a energia que cura, que liberta e que prepara o futuro, porque desperta a mente a uma vontade inigualável de chegar ao horizonte da luz, caminhando dia a dia dentro dos campos de felicidade, plasmado pela certeza de que não haverá falhas, porque não falta amor nas atitudes de cada um. Gratíssimo.